Olá! Nesse vídeo vamos apresentar a lista das 15 maiores cidades do estado do Rio Grande do Norte, os 15 municípios mais populosos do Rio Grande do Norte, com base no último IBGE 2019. Na 15ª posição, a cidade de Canguaretama. População de 34.276 pessoas, fica a 79 quilômetros de Natal. Na 14ª posição, a cidade de João Câmara. População de 34.955 pessoas, fica a 81 quilômetros de Natal. Na 13ª posição, a cidade de Apodi. População de 35.845 pessoas, fica a 341 quilômetros de Natal. Na 12ª posição, a cidade de Nova Cruz. População de 37.343 pessoas, fica a 115 quilômetros de Natal. Na 11ª posição, a cidade de Santa Cruz. População de 39.674 pessoas, fica a 122 quilômetros de Natal. Na 10ª posição, a cidade de São José de Imipibo. População de 43.899 pessoas, fica a 39 quilômetros de Natal. Na 9ª posição, a cidade de Currais Novos. População de 44.786 pessoas, fica a 187 quilômetros de Natal. Na 8ª posição, a cidade de Açu. População de 58.017 pessoas, fica a 214 quilômetros de Natal. Na 7ª posição, a cidade de Caicó. População de 67.000 952 pessoas, fica a 274 quilômetros de Natal. Na 6ª posição, a cidade de Ceará Mirim, população de 73.497 pessoas, fica a 34 quilômetros de Natal. Na 5ª posição, a cidade de Macaíba. População de 80.792 pessoas, fica a 29 quilômetros de Natal. Na 4ª posição, a cidade de São Gonçalo do Amarante. População de 102.400 pessoas, fica a 18 quilômetros de Natal, faz parte da região metropolitana de Natal. Na 3ª posição, a cidade de Parnamirim. População de 261.469 pessoas, fica a 21 quilômetros de Natal, faz parte da região metropolitana de Natal. Na 2ª posição, a cidade de Mossoró. População de 297.378 pessoas, fica a 281 quilômetros de Natal. Na 1ª posição, a cidade de Natal, população de 884.122 pessoas, fica a 2.417 quilômetros de Brasília, capital federal. Esse foi o vídeo dos 15 municípios mais populosos do estado do Rio Grande do Norte. Para maiores informações, acesse a descrição do vídeo. Se ficar alguma dúvida, deixe nos comentários que iremos responder. Lembrem-se sempre de curtir e compartilhar em suas redes sociais. Desde já agradecemos a cada um de vocês. Abraço e até o próximo vídeo.